Maltair Games de volta. Então, gurizada, dessa vez aí um vídeo de terror. Como fazia tempo que eu não trazia um vídeo de terror aqui no canal, tô trazendo agora Invocação do Mal 2. Um vídeo diferente aí que fizeram no YouTube. É um estilo de vídeo 360 que foi feito pra se jogar com óculos Rift. Como eu já tenho óculos Rift, vamos fazer sem óculos mesmo. Mas a experiência aí bem louca, porque eu tô usando aqui o fone da Sony, o Pulse Elite, que ele vibra e tem 7.1 canais de áudio, então vai ser uma experiência bem louca. É um jogo, vídeo, um pouco curto, que tem aí no YouTube, vou deixar o link na descrição pra vocês também terem essa experiência, se vocês quiserem. Que é o seguinte, a gente vai conseguir movimentar aí a visão do nosso personagem dentro do vídeo. Então vamos lá, eu não vi o vídeo ainda, eu não vi nenhum vídeo sobre isso. Eu só vi que postaram no Facebook aí que tinha esse novo jogo, vídeo pra se jogar, se assistir. Então peguei o link e vamos fazer aí essa experiência e vamos ver. E muito obrigado aí pelos 18 mil inscritos, muito obrigado mesmo, gurizada. E também já deixa o gostei aí pra ajudar esse vídeo a chegar a 100 likes. Faz tempo que eu não trago um vídeo de terror, então se vocês quiserem mais e mais sempre, deixa o like aí que vocês ajudam bastante, beleza? Então vamos para o vídeo, que deve ser muito louca essa experiência. Beleza, começamos aqui, tá? Para melhor experiência, por favor, utilize headphones. É, já tinha ouvido falar sobre isso. Aí virou 360, você é louco mesmo. Tá, beleza. Tranquilo, tamo no YouTube aqui, mano. Isso aqui no YouTube tá em 360. Tá um pouquinho meio lento, não sei se é só no meu PC que tá assim. Mas aqui já tá meio lento. Hi, I'm James Wan. Welcome to the Conjuring 2 Virtual Reality Experience. I hope you enjoy. Experiência. Vamos lá. Eu só entendi isso, cara. Não entendi mais nada. Ai, rapaz, isso aqui vai dar muita merda. Cara, quem não assistiu o filme hoje? Quem não assistiu o filme ainda, assista. Eu assisti hoje. E o bagulho é muito louco, mano. Isso aqui tá alto pra caramba. Ah, mano, não faça isso. Não faça isso comigo, mano. Tá, beleza. Ai, caramba, o velho já tá aqui, velho. Mano, quem não assistiu o filme sabe quem é o velho. Apagou. Mano, já apareci no quarto das gurias, velho. Eu não vou dar spoiler do filme, tá ligado? Mas não é legal, não. Ai, velho. Caramba, mano. Eu posso ir lá? Tá, eu não posso ir lá, eu só posso virar. Posso virar pro lado e pro outro. Apagou as luzes. Apagou as luzes. Ai, caramba. Eu dei pause porque eu tô cagão mesmo. Rapaz. Olha pro lado, mano. Não quero olhar pra porta, não. Sai daqui, velho. Cara, isso aqui tá muito lento. Eita, deu. Ih, apareceu as cruzes, velho. Olha isso, velho. Pra que se virar? Cara, bagunçou o quarto. Olha ali. Ai, ai, ali. Ai, ali. Mano, olha isso. Mano, olha isso. Rapaz, velho. Não. E agora o que eu faço? Eu vou ficar aqui, vou esperar o bicho vir. Ai, caramba, mano. Eu tenho que esperar mesmo o bicho vir em mim. Velho do céu, velho. Eu tenho que andar? Beleza, não é o que, André. É um vídeo. Eu só fico mexendo pra onde eu quero que ele veja. Cara, onde é que eu tô, velho? Tá, tô na escada. Desci na escada. Cara, que sensação horrível. Imagina eu jogar isso aqui com o Oculus Rift. E eu quero jogar com o Oculus Rift. Um dia eu vou ter um Oculus Rift. Que porta que eu abri? Ai, ai, ai. Tem passos, tem passos. Ai, olha ali, velho. Ai, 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 velho. Mano do céu, mano do céu. Para com isso, rapaz. Agora deu merda. Agora vai dar merda, certo? Acabou. Acabou a experiência. Ai, caralho, mano. Porra, pra que fazer isso no filme? Mano, não se faz isso no final do jogo, do filme, do vídeo. Rapaz, mano, juízo de 10. Cara, isso aqui parece... Ai, de novo, velho. Mas que droga é essa, rapaz? Duas vezes não, mano. Agora um salve aí pro pessoal que comentou no Facebook. Hoje eu fiz diferente, eu fiz um post muito rápido pro pessoal, pros 20 primeiros aí que comentassem. Mas como eu sou um cara muito bom, eu vou fazer aí, mandar um salve pra todos os que comentaram até agora. Ricardo Lucas Silva, salve. Marcelo Star, salve. Adriano Lisboa, salve. Pedro Escobar, salve. João Pedro Silveira, salve. Clebson Clebinho, salve. Eduardo Martireira, salve. Patrícia Pires, salve. Davi Alves Lopes, salve. Edson Silva, salve. Victor Rafael Siles, salve.
Luiz Rodrigues, salve! Alex Made, salve! João Guilherme Magalhães de Souza, salve! Caio País, salve! Paulo Galvão, salve! Lucas Pereira, salve! Lucas Emanuel, salve! Bruno dos Santos, salve! Patrick Leonardo, salve! Rafa Lima, salve! Henrique Pereira, salve! Bernardo Rodrigues, salve! Rodrigo Araújo, salve! Gabriel Fernandes Gonçalves, salve! Matheus Antônio, salve! Felipe Lipe, salve! E Júlio Ambrosio, salve! Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo curto, foi um vídeo de terror, foi diferente. Então, espero que vocês deixem o gostei aí pra eu ver se vocês querem que eu continue com os jogos de terror aí no canal. Porque eu sei que tem muita gente que curte, que é lá do início do canal. Então, eu tô voltando aí com os jogos de terror também, além dos de futebol. Então, é isso aí, gurizada. Deixa o gostei, comenta aí se vocês querem mais, sugiram jogos. É isso aí, siga nas redes sociais, tamo junto, é nóis, até o próximo vídeo e falou!